Não é de hoje, já não é de hoje, que o casamento entre dois homens, duas mulheres, vem se tornando comum, bem popular no Brasil e no mundo. Várias igrejas são inclusivas e aceitam ou recebem os gays de braços abertos. Algumas são comandadas por eles. Confira 12 pastores gays, lésbicas ou bissexuais. Papo Social começando. Oi, gente, e aí, tudo bom? Antes de tudo, curte, comenta, compartilha e me responde. Você é a favor de pastores e padres gays em igrejas? Sim ou não? Vamos começar essa lista por 12 pastores gays com o Alexandre Zambon. Ele, que é gaúcho, já ficou tão conhecido no Brasil que já foi dar entrevista no Jô Soares, na época da TV Globo, em 2012, e falou que muita gente distorce a palavra de Deus, que em nenhum momento, pelo menos para ele, Jesus ou Deus condenou os homossexuais. Você concorda ou discorda com Alexandre Zambon? Nessa lista tem também o bispo, o Christopher Zilotti, da comunidade cristã Abraça-me. Ele, que é graduado em teologia, graduado também em psicologia, desenvolve um trabalho de inclusão do grupo LGBTQIA+ numa vida na igreja. Pessoas que participam da comunidade presbiteriana Abraça-me, no Paraná e no Brasil, têm ele como um líder. E a visão de Christopher é levar o verdadeiro evangelho a toda criatura. Segundo ele, os líderes de sua igreja devem estar preparados a levar o verdadeiro evangelho para qualquer pessoa que sinta vontade de Cristo. Nessa lista tem também uma pessoa já conhecida no Brasil inteiro, o pastor Fábio Inácio, ele que fundou com o marido a Igreja Cristã Contemporânea. Ele era da Igreja Universal do Reino de Deus, o marido dele também, o Marcos, e aí eles resolveram deixar a igreja, assumir o relacionamento, se casaram. Hoje adotaram filhos e levam a sua oração, a sua palavra, a sua versão da palavra de Deus já em várias cidades do Brasil. Nessa lista de pastores conhecidos, a gente chega ao Felipe Heidrich, ele que foi pastor evangélico, casado com mulher, se separou e hoje está namorando um cantor gospel. Ele é super famoso entre os famosos, um teólogo super conhecido. As suas falas vão da vida entre os famosos até mesmo a política em Brasília. O ex-senador do Espírito Santo, Magno Malta, que poderia falar melhor sobre isso. Mas ele é uma figura amada por muitos e odiada por alguns. Pode ou não pode? Tem também nessa lista o pastor Gregory Rodrigues, ele que é da Igreja Inclusiva Fonte de Água Viva. É uma igreja voltada para qualquer pessoa. Você pode frequentar mesmo sendo hétero, mas ele usa todo o seu espaço, ele usa a sua igreja para acolher aqueles que são do grupo LGBTQIA+ e querem encontrar Cristo. Ele é super conhecido, principalmente na zona leste de São Paulo, levando a palavra de Deus já há alguns anos. Tem também ela, a pastora Lana Holder, ela que foi casada com um homem, também de uma igreja super conhecida no Brasil, resolveu assumir seu relacionamento com uma cantora gospel que também era casada, e elas juntas, a Rosane e a Rocha, resolveram fundar a Igreja Cidade de Refúgio, que fica no centro de São Paulo, sua sede, mas que já tem em vários estados brasileiros, sempre acolhendo a todos e também ao grupo LGBTQIA+. Na lista segue o pastor Marcos Gladson, que é casado com o pastor Fábio Inácio. Ele foi de outra igreja, da Igreja Universal, conhecida, eles se conheceram. Resolveram assumir o relacionamento e muita gente questionou os dois. Como assim? Foi uma das primeiras igrejas inclusivas do Brasil, a Igreja Cristã Contemporânea, que tem em várias cidades. Eles são super conhecidos nas redes sociais e já sim
formaram uma família com dois filhos adotivos. Felicidades para ele. Tem também o pastor Daniel Marcos, que virou notícia lá no Distrito Federal, Minas Gerais, parou em vários portais do Brasil. Como assim? Ele que é cabeleireiro e pastor evangélico da Igreja Cristã Contemporânea, resolveu casar. E aí, muita gente foi lá para saber como é o casamento entre dois homens. Foi um dos primeiros casamentos entre dois homens e um pastor do Brasil. Outro casamento da Igreja Cristã Contemporânea foi entre dois pastores, o pastor Anderson Pereira e o pastor Roberto Soares. Eles se casaram em 2012 com cobertura de vários sites de fofoca e foram capa do site G1. Muita gente queria saber que igreja é essa? Que igreja é essa que aceita que dois homens, dois pastores se casem? Até hoje, eles estão pregando a palavra de Deus e super feliz juntinhos. A gente chega então a uma cantora, isso mesmo, a uma cantora gospel, e é casada com a Lana Holden, a Rosânia Rocha. Ela já era super conhecida no mundo gospel, já tinha CDs gravados, já com muitos fãs, resolveu deixar o marido depois de um tempo nos Estados Unidos e elas se casaram. Fundaram a Igreja Cidade de Refúgio no centro de São Paulo, na Avenida São João, e recebem muitos fiéis. A palavra delas está sempre nas redes sociais, elas que são conhecidas e seguidas até mesmo por vários famosos. Para encerrar essa lista, um ex-pastor da Igreja Batista aqui no Brasil, o pastor Sérgio Viula. Ele foi casado com mulher, teve dois filhos, mas segundo ele, cura gay não existe. Ele tentou por muito tempo esquecer sua condição sexual, casando com mulher, mas nunca foi feliz. O casamento acabou. Ele resolveu se relacionar com um homem e aí ele conseguiu sua felicidade plena, de forma normal, como qualquer outro ser humano. Com mulher, ele diz que só enganou-a e também se enganou e nunca foi feliz. E aí, gostou da lista? Curte, comenta, compartilha, manda seu recado. Bloco Social, quer ouvir a trilha sonora e músicas gospels aqui no Bloco Social. Primeiro link na descrição. Bloco Social, um beijão. Tchau, tchau.